Olá pessoal, muito boa noite. Estamos começando, quanto tempo, né? Começando, retomando, na verdade, né, o nosso Faces da Poesia, de face a face com vocês, de face a Facebook, nesse espaço aqui descontraído, né? Esse espaço aqui que é a nossa casa, o nosso singelo estúdio doméstico, né, onde a gente realiza a nossa live cultural. Então, boas-vindas aí ao nosso amigo André Luiz Coelho, Letícia Mariana, quem se juntar a nós aí, sintam-se absolutamente bem-vindos, né? Logo mais eu vou começar a servir o café e os quitutes poéticos para a gente ter momentos agradáveis juntos, não é? É isso aí, pessoal, começando o nosso Faces da Poesia, edição 76, né? Retomando agora nessa nova temporada, no mês de março, né? Vamos dando continuidade a esse programa que na verdade ele surgiu, né? No contexto mesmo da pandemia, no contexto da pandemia que nós tivemos, não é? A ideia, não é, de criar algo para unir as pessoas, né, para trazer momentos de reflexão, né, para proporcionar, né, instantes mesmo de poesia, de troca, né, de para a gente manter a convivência, né, a conexão, na verdade, num sentido mais lato, né, conexão mesmo, apesar de toda essa situação que nos é colocada nesse, né, desafio enorme. Estamos aí diante de uma pandemia cruel, nefasta, né? Mais do que nunca precisamos ter consciência da nossa responsabilidade, né, uns com os outros. E a poesia também tem esse papel, não é, de admoestar, de conscientizar as pessoas, né, do poder que elas têm, tanto para o bem como para o mal, né? Então vamos fazer a nossa parte. Se for para aglomerar, vamos aglomerar diante da tela, né? Diante da tela, todos juntos, né, compartilhando poesia. Acho que é a melhor forma no momento de aglomeração, não é verdade? Bom, pessoal, sejam muito bem-vindos, muito bem-vindas no nosso Faces da Poesia. Momento aí de mexã, só para descontrair. Eu e o café, né? Não tem jeito, não tem hora. Então, edição 76, nós vamos começar a apresentar a vinheta para vocês, até para o pessoal poder chegar e participar da nossa live. Pronto, agora sim, todos e todas muito animados, né? Essa música é boa para dançar, né? Bom, pessoal, começando então o nosso Faces da Poesia, edição 76. Abraços virtuais, Letícia Mariana, Celi,
André Luiz Coelho, meu confrade da Academia Cruzeirense de Letras, da FEBACLA, da Academia Independente de Letras, queridíssima poeta Marli Frois, Jorge Gomes e Márcia Cristina. Muito bem-vindos, pessoal, começando agora oficialmente o nosso Faces da Poesia. E vamos começar. É hoje uma data importante, né? Nessa data tivemos um acontecimento histórico relevante, né? Em 1923 faleceu Rui Barbosa, né? Rui Barbosa, uma grande figura que notável na transição do Império para a República, com um legado assim fantástico em termos de direitos humanos, né? Em termos de política, de pensamento, né? Nos representou com altivez na Corte de Haia. Enfim, teria que ter mais de uma live para falar apenas desse grande ícone, né, do direito, da política, da vida institucional brasileira, que é o Rui Barbosa, né? Então, como forma de homenageá-lo, nós vamos recitar, né, vou recitar para vocês um poema de minha autoria, que até teve, né, foi uma surpresa fiquei muito feliz, né? Esse poema foi premiado no concurso de Direitos Humanos da FEBACLA, né? Federação Brasileira dos Acadêmicos das Artes, Ciências e Letras, não é? Então eu vou recitar para vocês o poema Saber Ser Humano, como forma de homenagear o saudoso baiano, grande brasileiro, Rui Barbosa. Saber Ser Humano. Até quando perdurará a iniquidade? Até quando os muros irão subsistir nessa trilha de tamanha desigualdade, a moral fanática para cindir e oprimir? Diariamente, um dilatado contingente enfileira-se com a multidão indigente, enquanto homens de paletós garbosos repisam falatórios de inclusão, tediosos. E a liberdade que os poderosos glorificam, mas que lutam avidamente para sonegá-la, nas crises sociais várias, a realidade terrível, lucros e risos para uns, para outros, lágrimas. Saber ser humano é fitar o sol causticante, encontrar a sombra para o crucial repouso, reconhecer o momento da luta extenuante, ter no conhecimento o espólio mais valioso. É proceder conforme o saudoso Águia de Haia, com olhos corajosos para perpassar o horizonte e voejar alto no arremate da causa democrática, para, na ética da alteridade, pousar a sua fronte. Saber ser humano. E assim começamos a nossa live cultural com poesia, Faces da Poesia, de face a Facebook, de face a face com vocês, do outro lado da tela, do outro lado do país, do mundo, não importam as distâncias, a poesia nos aproxima, não é verdade? A poesia é que nos conecta. Faces da Poesia no ar, edição 77. Boas-vindas, meu querido amigo e confrade Iratan Curvelo, um exímio poeta, músico e o um queridíssimo amigo. Eu fico muito lisonjeado e feliz mesmo de coração aí com a sua nobre presença, meu amigo. Seja muito bem-vindo hoje e sempre. Todos vocês, pessoal. E vamos prosseguir porque a poesia não para, não é verdade? A poesia não pode parar. E o Faces da Poesia, assim, ele. Eu trago surpresas, trago nomes que vocês nem sempre vão esperar, né? A ideia é essa, realmente. A ideia é dar visibilidade a diferentes facetas do Brasil e do mundo dessa arte literária tão grandiosa, não é? Então agora eu vou falar de uma autora que eu muito admiro, né? Ela é escritora, educadora infantil. Olha lá, fica a dica. Nascida e domiciliada em Teresópolis, Rio de Janeiro. Tá ficando quente agora, né?
Tá ficando mais próximo. Considera a literatura como segundo ofício. Participou de dezenas de antologias poéticas. Membro de diversas academias de letras. Possui vários títulos conquistados pelo seu trabalho na arte da escrita. E também seu primeiro livro solo foi premiado pela Literarte como o melhor livro de poesia de 2019, recebendo o troféu Monteiro Lobato. Sem maiores delongas, né? Não, se eu ficar descrevendo para vocês, né, o currículo e a biografia da nossa homenageada, realmente essa live, o tempo vai ser muito curto, vai ser insuficiente. Então vamos diretamente ao ponto, a nossa homenageada Cláudia Lundgren. Simplesmente Poemas, tá? Editado pela Academia Independente de Letras, que eu sou filiado, inclusive a Cláudia também, AIL Ordem Scriptorium, presidida pelo guerreiro, pelo grande escritor Enoque Cardoso, tá? Simplesmente Poemas, olha que bonito, pessoal. A capa, o trabalho, trabalho bem diferenciado mesmo, né? Trabalho gráfico bem diferenciado, com personalidade. Veja, um livro que tem personalidade, né? Então temos aqui vários poemas, um pouco mais de 80 páginas, chegando a quase 90 páginas. Simplesmente Poemas, da querida Cláudia Lundgren, minha amiga confreira, que admiro de todo o meu coração, né? Então vamos começar. Como dizia Pessoa, não confie no meu sorriso ou no meu choro sentido. Nem tudo aquilo que escrevo é o que acontece comigo. O poeta é um fingidor, como dizia Pessoa. Nem sempre é real sua dor ou sua alegria ressoa. Na vida eu conto histórias, romances ou ficções. Transcrevo minhas memórias ou simplesmente invenções. Saudades de quem nunca vi, amores que não conheci, poemas que eu escrevi, criei, inventei ou senti. Como dizia Pessoa, falando nele, falando no nosso saudoso Fernando, não é? Em breve a gente já tem a data agendada, live A Dor que Devera Sente no Instagram, né? A obra que eu organizei juntamente com o querido amigo e poeta Charlan Fialho, pela editora Versejar, tem o canal próprio no Instagram, A Dor que Devera Sente. Live, hein, pessoal? Coautores e coautoras estão mais do que convidados, estão intimados a comparecer. Vai ser por ordem de chegada, a tela dividida, tá? Eu vou conduzir a nossa cerimônia, né? Conduzir a cerimônia do nosso recital, as declamações vão acontecer, né, por ordem de chegada, tá certo? Tela dividida, a gente vai chamando de um a um, de um a uma, de um a uma. Beijo, meu amor. A gente vai chamando de uma a uma para poder participar da live, tá certo? Anotem aí, A Dor que Devera Sente, o mesmo perfil no Instagram. 21 horas, 16 de abril, sexta-feira, hein? Não percam! Elaine Bresci, companheira da escrita, antologista, muito bem-vinda também. Muitíssimo bem-vinda. Então, começamos o nosso Faces da Poesia de hoje. Essa foi a primeira homenageada da noite, Cláudia Lundgren. Pessoal, eu quero só um feedback, por gentileza. Como tá o áudio, a transmissão da imagem, tá tudo fluindo bem? Joinha pra cima, por favor. Joinha pra cima, por favor. Tá bom? Se tiver errado, comenta. Joinha pra baixo nunca, tá? Sempre joinha pra cima, pra dar moral pro amigo aqui. É isso aí. Só pra descontrair. Então vamos lá. Próximo da lista, quem será?
quem nós preparamos hoje, próximo da lista, ou próxima. Nasceu em 1957. Ó, pessoal, comentem por favor, tá? Se a live tá indo bem, o áudio e o vídeo, tá bom? Nasceu em 57 na pequena cidade de Monção, né? No Maranhão, na capital do estado. Ah, não, ela nasceu na pequena cidade de Monção, aí viveu 7 anos na capital, São Luís, não é verdade? Onde cursou o serviço social na Federal, o FMA. Logo após concluir o curso universitário, resolveu se aventurar na capital do país, onde estamos aqui, Brasília, Distrito Federal, o nosso quadradinho, não é? E ela ainda mora, onde ela ainda permanece, ainda mora. Em Brasília, cursou especialização em mestrado em política social no UNB, docência na educação superior no IESB, especialização em violência doméstica contra crianças e adolescentes na USP. É um pouco da biografia dessa querida autora, querida poetisa, não é? É servidora pública concursada da Secretaria da Criança do Governo do Distrito Federal. Tá? Então, uma prévia mesmo, uma descrição sucinta, tá? Da biografia, não é? Da atuação da nossa querida amiga Nauza Luza Martins, a homenageada agora, né? Jogo de Palavras, Poemas, pela editora Chiado, de Portugal. É isso aí. Salvo engano, a primeira obra da Nauza. Se estiver equivocado, ela me corrige, tá? Então, pessoal, Jogo de Palavras, olha que interessante, né? Realmente. A poesia não deixa de ser, né, a construção poética, um jogo de palavras, né? E a gente está sempre procurando as palavras que vão combinar melhor as nossas emoções, nosso estado anímico, as nossas perplexidades, né? As nossas paixões, o que a gente vive em determinado momento. É um caça-palavras, é um jogo de palavras. Eu gostei demais do título e da obra como um todo. E vou recitar para vocês. Muito bem-vindo, meu querido amigo e confrade Antônio César Medeiros. Muito bem-vindo, meu amigo. Também mora em Brasília, não é? Meu amigo foi empossado uma comissão importante da OAB, Comissão de Cultura da OABDF. Parabéns, né? Admiro muito a sua poética, né? O trabalho que você realiza também na FEBACLA. Né, nas redes sociais de incentivo à leitura. Parabéns! Então nós vamos. Eu escolhi aqui com muito carinho para vocês, né, a autoria da Nauza Luza, da obra Jogo de Palavras. Escolhi para vocês o poema Transe. Momento de transe, transtorno da mente, sentidos alterados, movimentos frequentes, ritmados, cadentes de uma luta aparente. Posições assumidas, trocadas, repetidas, suor, gana, gemidos, de perder os sentidos, galope agitado. Em meu cavalo alado. Caminhos percorridos, lugares conhecidos, desejos convergentes, querer sempre mais, objetivo atingido, enfim, sentir paz. Nauza Luza Martins é o nome da poeta. Esse é o nome da poeta, Nauza Luza Martins. Meus parabéns, querida. Eu gostei muito do seu poema. E a sua obra, vamos combinar, a sua obra tá primorosa, lindíssima. Olha essa capa, pessoal. Olha esse título, né? Podem ter certeza, tá certo, pessoal? Podem ter certeza que os livros que nós separamos criteriosamente para expor aqui na nossa live cultural,
resultam de um trabalho minucioso, cuidadoso, né, de seleção. São poetas que têm uma vida literária ativa, poetas vivos e contemporâneos, né? E esse é o foco primordial da nossa live, é enaltecer e divulgar poetas vivos, poetas contemporâneos, né? Porque nós encontramos também, fora das listas ortodoxas, fora das figuras aclamadas na seara acadêmica, nos meios tradicionais, nós encontramos também uma vida intelectual, uma vida literária respeitabilíssima, abundante. Então, parabéns de coração a Nausa Lusa, não é? A Cláudia Lundgren, aos poetas vivos que tornam as nossas vidas mais significativas, né? Que afastam de nós, não é? A depressão, a tristeza, o desalento, né? Contribuem para semblantes, né? Para os nossos semblantes tornarem realmente inspiradores, né? Se tornarem poéticos, felizes. Então, muito obrigado e vamos continuar. Grande Marcelo Moura, muito bem-vindo. O som tá legal, né, pessoal? Tá transitando, transmissão de dados, de imagem, tudo fluindo positivamente, né? Agora é a vez, né, de divulgar o trabalho de um grande amigo, além de um escritor. Pelo qual eu tenho fortíssima estima, né? E considero uma referência de criatividade, sensibilidade, de arrojo. É um escritor, é um produtor cultural, é também um grande amigo. Realmente considero até um padrinho na vida literária, né? Foi a pessoa que eu conheci primeiro, que eu conheci, primeira pessoa que eu, reformulando, primeira pessoa que eu conheci. Quando me interessei, não é, em pesquisar mais a vida literária em Brasília, no Brasil, né, das academias, dos coletivos culturais. Então foi a figura com a qual eu tive o primeiro contato. Então tenho por ela uma fortíssima estima. Vamos falar um pouco dessa ilustre figura brasiliense de coração. Nasceu em 14 de novembro de 1970, na cidade de Teresina, Piauí. Membro fundador da Academia Cruzeirense de Letras, que hoje honrosamente estou presidente, não é? Presidente da ACL, Academia Cruzeirense de Letras, no biênio 2015-2017. Vice-presidente da mesma entidade nos biênios 2014-2015, 2018. 2020, né? Participou de vários, perdão, 2014-2015, né? Participou de vários concursos literários, entre eles Declame para Drummond, Festival Online de Poesia Autoral 2020, 10 anos, Coletânea Cantos das Pedras e das Flores pela editora Kelps 2017, entre vários outros certames nacionais, internacionais, né? Também não vou me estender, um currículo impressionante, um currículo inspirador também, né? Com a poesia de temáticas cotidianas dentro de uma liberdade linguística, o verso livre, Mauro Rocha faz a poesia do dia a dia. Curta poema curto, olha que capa, pessoal, e que título. Curta poema curto de Mauro Rocha, editora Arte Letras. Grande Mauro Rocha, meu amigo pessoal, grande escritor, apoio cultural, né, da Academia Cruzeirense de Letras, a obra. Olha que trabalho bonito, pessoal. Curta poema curto, tá? Mauro Rocha. Mauro Rocha também, pessoal, é produtor cultural. Ele tem um programa fantástico chamado Nos Bastidores. Que é transmitido ao vivo, aos domingos, às 19h30, no Instagram, nos bastidores, tudo junto, duas vezes, nos bastidores, domingo, às 19h30. É imperdível,
Recentemente ele transmitiu a Márcia Tawil, que é uma figura unânime da música popular brasileira contemporânea, né? Acompanhe esse trabalho fantástico, esse trabalho incansável do Mauro Rocha como produtor cultural também, além de escritor, produtor cultural. E esse programa ele vai realmente trazer à tona curiosidades, experiências de produtores culturais, aqueles que fazem o evento acontecer, que estão atrás dos holofotes, atrás do palco, né? Realmente ali no camarim, etc., preparando a cena. São os produtores culturais. Programa muito interessante, transmitido no Instagram. E em breve tem uma nova iniciativa do Mauro, em parceria com outra célebre produtora cultural. O telefone sem fio, né? Não, ele deixou no ar o suspense. Não sei do que se trata. Acompanhe, parece que já tem uma página. Procurem saber no perfil do Mauro Rocha. A gente vai divulgar também. O telefone sem fio, em breve, tá certo? Então vamos lá, vamos ao poema. Terra, lua, sol. Choveu em meus olhos. No céu havia uma lua minguante. Não. Não, era apenas um sorriso. Curto, um poema curto, pessoal. Poemas curtos de Mauro Rocha. Cuidado para não entrar em curto-circuito, que é uma poesia eletrizante, uma poesia impactante, né? Os versos curtos têm essa proeza, né? Essa aptidão mesmo de impactar a gente, né? São palavras escolhidas com uma alta carga de emoção, né, que já causam a perplexidade, que já causam, né, despertam algo por parte do leitor, do intérprete, né? Muito bacana. Eu adoro poemas curtos também. Curta poema curto, olha ele aí. Bem-vindo, Mauro Rocha. Nosso homenageado também hoje. Esse livro é sensacional. Curta poema curto, do nosso amigo, escritor, poeta e produtor cultural, Mauro Rocha. É isso aí, pessoal. Joinha para cima, tudo certo, gente? Áudio, imagens. Esperamos que sim, né? Esperamos que sim. E ainda não terminou, estamos chegando no final. A proposta do Faces da Poesia é um encontro realmente poético com vocês, divulgando autores, né? Autores nacionais e também internacionais. Enaltecendo a obra, o legado, a contribuição de poetas vivos, contemporâneos. Esse é o nosso foco primordial, a nossa proposta, tá? Então, eu pretendo não fazer lives muito longas, vai ser numa média de 25 a 45 minutos, né? Eu não gosto também de nada muito engessado, então pode oscilar entre 25 e 45 minutos, às vezes 50, mas não chega uma hora, tá certo? Não pretendo que chegue, a não cansá-los. E estamos chegando ao final, como eu falei, a nossa proposta também é internacional, não é? Só que tivemos um pequeno probleminha, mas a gente já vai resolver. A nossa proposta também é internacional. Então agora eu vou recitar para vocês um querido amigo peruano. Ele é fundador do CONUNIVES, Congresso Universal de Escritores, com sede em Lima, no Peru, né? Vou falar um pouquinho dele de forma brevíssima, tá? Nascido em 75, poeta, promotor cultural de excelência. Sua poesia é um trabalho de ordem metafísica e crítica, né, que busca salientar a vivência humana, tá? Então, basicamente é isso, tá? Não vou me alongar. A obra em questão, ela está disponível no site do CONUNIVES, que é o Congresso Universal de Escritores. Quem tiver interesse, é só acessar www.
congressouniversaldeescritores.com. Mas o congresso é apenas com S, pessoal. Em espanhol é congresso, com um S só, tá? Então, para finalizar a nossa live cultural de hoje, né? É com chave de ouro, eu trago para vocês. Relevem, né? Meu espanhol é bem precário. E eu não vou, é claro, destacar apenas alguns excertos. E a gente vai aperfeiçoando com o tempo, na medida das nossas possibilidades, mas sempre com muito carinho. Então, eu vou recitar para vocês da obra Poemas Faunos, de Joan Viva. Vocación de poeta. Mi vocación de poeta no nació en los talleres. Aprendí a ser poeta cuando mis ojos párvulos despertaron a la vida. Cuando una dulce sonrisa calmó la sed de mi alma. Cuando sus dedos se posaron en mis besos. Cuando sus labios tiernos gozaron con mi aliento. Mi vocación de poeta no nació en los talleres. Aprendí viendo a las estrellas, recostado frente al mar, observando el crepúsculo incendiarse, sintiendo las olas fertilizar mis playas, dejándome llevar. Mi vocación de poeta también nació de ver caritas sin juguetes, jugando a ser adultos, de ver sombras persiguiendo a mi gente, de ver amigos desaparecer. Mi vocación de poeta no nació en los talleres. Mi vocación de poeta nació aprendiendo a ser humano y libre. Vocación de poeta. Juan Viva. Pessoal, meus amigos e minhas amigas, eu tiro meu chapéu. Hoje eu não estou com meu chapéu, mas vamos imaginar, né? Simbolicamente, eu tiro meu chapéu para todos os homenageados e homenageadas, para vocês que nos assistem, né, que compartilhando, né, os nossos poemas nas redes sociais, curtindo, comentando, incentivando com a sua palavra amiga, né, o nosso trabalho, a qualidade do nosso trabalho, o nosso comprometimento. Vocês renovam o nosso ânimo, vocês renovam o sentido da vida. Então, eu tiro o meu chapéu e milhões de curtidas, de corações e de likes para todos vocês. Muito obrigado mesmo. Essa foi a nossa edição 76 do Faces da Poesia. Um brinde a todos nós, Faces da Poesia, Pietro Costa. A gente se despede por aqui. Muito obrigado. Sandra Albuquerque, minha querida confreira. Bem-vinda. Essa live vai ficar salva no meu perfil pessoal do Facebook, não é? E brevemente eu vou disponibilizar também, tá, no IGTV do Instagram e no YouTube, tá certo, pessoal? E também no nosso blog, tá bom? É isso aí, em todas as plataformas possíveis e imagináveis, vamos preencher tudo de poesia. Muito obrigado. Vamos ocupar os espaços com poesia. Muito obrigado, gente. E aqui a gente se despede. Até mais, até a próxima. Gratidão!